estamos de volta com mais Total War Pharaoh Dynasty. Será que eu deveria dizer o nome inteiro do jogo toda vez que eu abro ele? Eu acho que eu vou começar a dizer Total War Dynasties, né? Porque o Pharaoh já foi, né? O Dynasties agora é um novo jogo. Bom, galera, nós jogamos um pouquinho com os babilônicos, né? Eu vou estar trazendo para vocês uma campanha também com o Rei Príamo de Troia. Eu fiquei muito ansioso para testar o Príamo, porque ele não era jogável no Total War Troy. Você jogava com o Paris ou o Heitor, mas não jogava com o Príamo. Ele só ficava dentro da cidade. Vamos lá dar uma olhada na campanha. Antes da gente entrar no Príamo, eu quero mostrar para vocês uma parada de facções menores, né? Aparentemente, o líder... aparentemente, o irmão de Agamenon não é jogável. Ou talvez ele seja jogável em Micenas. Esparta não é mais uma facção única. Acho que Agamenon dominou tudo, né? Então você joga com Menelaus, o irmão dele também, durante a campanha. Eu achei... Ou o Menelaus não existe nesse jogo. Eu ainda não cheguei a dar uma olhada. Mas aqui em facções menores, dá pra ver que tem uma boa variedade no roster de unidades. Jogar de Ulisses deve ser divertido num mapa tão grande como esse aqui, com unidades de infiltração. Era muito legal jogar de Ulisses no Troy. Quem jogou tá ligado. Os Trácios aqui em cima, com aquela mecânica deles de fazer hordas e mais hordas, também deve ser muito interessante no jogo atual. Bom, era só isso que eu queria falar sobre as facções pequenas, né? No geral, só vai ter mudança cultural se a gente vier pra cá pro fundo, com os Elamitas, e via, sei lá, pros Libus aqui, ou via pra cá pros Frígios, ou pros caras aqui de cima. Fora isso, não tem muita mudança em facções pequenas. Vamos lá, Príamo, governante de Troia. Vamos ler, porque é interessante. Príamo é rei por hereditariedade de Vilusa, que esteve nas mãos de sua família por gerações. Nos últimos 50 anos, ele testemunhou a desintegração gradual da autoridade hitita sobre a região da Anatólia, resultando numa tentativa micênica de derrubar seu próprio pai, mais tarde recuperando seu lugar. Passou muitos anos construindo sua reputação como talvez o líder mais influente entre os vassalos de Hatti. Não por intimidações ou demonstrações de poder, mas pela disposição em ouvir e estar próximo dos problemas de Hatti Ocidental. Mesmo quando o soberano de Hattusha muitas vezes os considerou um incômodo. O Príamo é tipo o pai da região, né? Unity is strength. O Príamo é papai. O Príamo parece o Emílio Surita com barba, né? Ele é o papai. O Príamo, ele envolve uma mecânica de união e influência. Quanto menos influência você tem, ou seja, quanto mais influência outros têm sobre você, o Príamo consegue melhores unidades. Eu demorei para entender essa mecânica, mas ela faz mais sentido quando a gente está dentro do jogo. Por exemplo, nós temos os prédios aqui, ó, grande salão de agrupamento. Isso aqui dá para recrutar um monte de unidade variada. Esse daqui, Monumento Troiano, dá satisfação e bufa os outros do lado e dá recrutamento Filhos de Troia. Isso é uma mecânica que só ele tem, só que ferra a manutenção de ouro. Esse é um prédio único, né? Caro pra cacete. Esse escritório de relações estrangeiras é interessante. Ele dá relação diplomática, ouro, mas tira influência. É importante ter esse prédio para poder usar a mecânica do Príamo, que é a mecânica de influência, né? Vamos vir aqui. Em comando, dá pra vocês verem aqui. Isso aqui é interessante. Como Príamo, seu comando permite que você ganhe presença estrangeira para cada influência estrangeira acima de 20% em seu território. Ative o comando para desbloquear o blá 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 blá, a gente já sabe. Se esperar pelo efeito passivo do comando, você recebe uma renda adicional de ouro por ponto de presença estrangeira. Ou seja, estrangeiros na nossa província, influência estrangeira nos dá ouro. Isso é bom pra caramba. A gente ganha presença estrangeira, que é essa mecânica, quando aperta. Mas se a gente esperar, a gente ganha bônus de ouro. E todo mundo que tá em guerra comigo recebe um debuff baseado na presença estrangeira que eu possuo. Fora isso, ele também pode recrutar unidades de fora da facção. Quando eu ativo o comando, ele pode recrutar unidades de outras facções. Isso é interessante. Ele dá muito dano de longo alcance e tem escudeiros muito poderosos. A gente já conhece Troia do Total War Troy, né? A gente sabe que os troianos têm uma armadura
e arqueiros extremamente roubados. Entrepostos não tem nada demais aqui. Ele venera Apolo. Deixa eu ver. A dinastia é, a mecânica nova, né? Então, acho que não tem nada de especial. O Príamo tem muitos filhos. Ele tem uns 7 filhos, né? Ele tem Paris e Heitor, que vão estar jogáveis também. As tradições reais são as mesmas. Eu acho que ele só tem uma vantagem de fofoca aprimorada, né? Ele recebe ouro quando ele encoraja ou desencoraja tramas. Isso é muito legal para manter a ordem. A gente vai ter que jogar direitinho ali a parada da corte para não se ferrar. E legado antigo, os gregos têm dois legados novos, né? Um é Perseu e o outro é o do Atreu. Perseu é o legado que tem a ver com organizar jogos e diplomacia com os aliados, né? E a gente ganha recurso em troca de oferecer itens por organizar jogos. Isso era uma mecânica que o Ajax tinha no Total War Troy. Isso era muito legal. O outro legado é de quests heróicas, né? Eu vou estar pegando do Perseu, porque tem mais a ver com a facção do Príamo. Vamos lá. Proteja o futuro de Troia. Great Green's Cove was once the domain of Knossos, a people most agreeable and cultured. But they are gone. A cauldron of turmoil remains. Still, in the face of aggression and duplicity, the Trojans have ever tried to retain their dignity. Their strength is considerable. Their standing solid. Yet their Phrygian neighbors are coarse and belligerent enough to justify Troy's anger. The Trojans have long been loyal to their sovereign, but the past is past. Hatte's grip weakens. Far be it for venerable Priam to ever call another ruler father again. Prideful Messenians have usurped the claim to glory once held by Knossos, and they only trade in boasts and blows. Surely Trojans will not give up their treasures because a mere Messenian has brandished a sword and is snarled in their face. No Messenian has mastered the sword and snarl better than Agamemnon. Though king of his own overbearing tribe, he is not content, nor will he ever be. Thracians from the mainland, too, thrive in strife and discontent, and they seem immune to compromise, despite Troy's diplomatic skill. Yet, Priam must try. Whether it be taming the wild spirit of the Thracians, or seeking accord with his sly and fractious brethren in the west of Hatti, Troy is abundant in potential, and has long had the means to become mighty. Though it has kept its ambition hidden under subservience, now the opportunity is here. Ok. É legal que eles tenham mantido o Meneptah como narrador, né? Eu acho isso bem legal. Bom, estamos aqui com Príamo. Deu pra ver que a Grécia tá num turbilhão de briga, né? Os caras estão muito loucos se matando. Bom, Troia tá aqui, um pouquinho diferente do Total War Troy, né? Dá pra ver que alguns assentamentos não existem mais. Ou que o mapa deu uma ligeira mudada morfologicamente, né? Tá, o formato das coisas mudou um pouco. Vamos vir aqui. Nós temos um vizinho que é Pelasgo. Que tá aqui do nosso lado. Ok. Nós temos dois exércitos, um com o Heitor. Prince Hector. O Heitor tá diferente, galera.
Vocês se lembram que a armadura dele era gigantesca, né? No Total War Faraó, quer dizer, no Total War Troy. Porque ele era um personagem mitológico, né? Aqui os reis, eles estão mais humanizados, eu diria. As armaduras são menores, os personagens são menores. Vamos já dar upgrade nesse prédio aqui. Dar um upgrade bom. Eu acho que eu vou melhorar tudo aqui. Deixa eu ver. Eu preciso de madeira. Já não tem mais mão de obra aqui. Deixa eu ver um negócio aqui. Os prédios deles. Eu preciso fazer isso aqui. Aonde tem ouro, é claro. Eu preciso fazer pelo menos um prédio que me dê arqueiros bons. Esse prédio aqui, ó. O pátio de tiro é o prédio importante. Mas eu também preciso de prédios que ajudem no recrutamento. Campo de provas. Também vou precisar desses prédios aqui. Em Troia eu não vou estar fazendo uma província inteiramente militar, é claro. Mas eu definitivamente vou estar fazendo o salão do recrutamento, que ele ajuda. Aqui... Deixa eu ver... Os prédios deles são bem comuns, né? Plantação de frutas, alimento, mão de obra, satisfação. Bazar de artes é similar ao prédio cananita de jogos, né? Aqui eu não vou estar fazendo nada. O deus deles é Apolo. Vamos ver o que que o Apolo... Ah, não tem como ver o que que o Apolo dá. Deixa eu ver. Graça, dano de projétil ao recrutar e satisfação. E velocidade de recarga em linha. O Apolo é essencial pro Príamo poder buffar os arqueiros renomados e arqueiros troianos. Olha essa unidade aqui, mano. Campeão de Troia. Pesado, azarão. Moral e defesa excelente. Esse cara não morre. Esse cara não morre. Ele ignora parte da armadura do inimigo, defesa de flanco, imune à psicologia. Meu Deus do céu. Tiro em movimento, vigor. Ele joga a lança. Cara, esse cara não morre. É impressionante. Vamos lá, Troia. Aqui em Zeleia. Nessa região aqui, eu vou estar colocando uma torre aqui para ver os outros. Aqui nessa região aqui, eu vou estar bufando... Eu vou estar bufando religião. Aqui eu vou estar colocando uma torre para poder prejudicar os outros. Vamos botar mais religião, Apolo. Vamos pegar bônus com Apolo rapidinho. Acho que é a melhor coisa que a gente faz. Decretos. Será que eu deveria pegar protegido pelos deuses para dar resistência para todo mundo que tem escudo? Dá para ver que o menu, quando você joga com os Egeus, é diferente. Ele tem a estética grega, né? Isso é mais bonito. Cara, vamos pegar primeiro isso aqui. Do escudo. Depois a gente pega a comida. Aqui embaixo. Isso. Olha aqui. Legitimidade de batalha. Os gregos ganham bônus por batalha, cara. Oração. Hecatombe. Caramba. Espaço pra devoção. Eu realmente preciso pegar isso aqui, ó. Pro Príamo. Essas orações aqui... Já que o Apolo vai buffar os arqueiros, eu tenho que ter isso aqui, ó. Duração de oração, eu preciso pegar essas paradas aqui. Mas vão ajudar bastante. Heitor! Righteous and true. O que você tá fazendo aqui sozinho? Eu acho que não dá pra atacar essa região aqui, né? Logo de cara. Deve ser impossível atacar aquela região ali. Vamos vir aqui com o velho. Ver os itens do idoso. Olha como ele já começa com tantos buffs em tudo. O velho é bom em tudo, cara. Itens. Nada. Opa! Opa! Escudo de Atena. Bônus com facções aliadas. Escudo de Hefesto. Dá medo e reposição. Eu acho que por ser o rei, eu preciso do escudo de Atena. Pra poder ter diplomacia boa. Aquele escudo não é ruim. Vou pegar manter posição. Que é uma habilidade interessante. Já vamos pra primeira batalha. Vamos pegar o bônus aqui com o Apolo pra buffar a gente. E simbora. Fall upon them. Olha, dois arqueiros inimigos. Esses arqueiros não vão nem arranhar os nossos lanceiros. Não vão nem arranhar nossas unidades aqui. Eu acho que eu posso facilmente focar essas unidades aqui dele e matar as unidades dele com o meu arqueiro. Vamos lá. Olha que interessante, galera. Os deuses nos agraciaram com chuva. Embora a chuva vá prejudicar a nossa mira, olha os escudos troianos, como eles são bons.
Embora a chuva vai prejudicar a nossa mira, meus amigos, ela também vai prejudicar a mira de todas as unidades de longo alcance do outro lado. Cadê o nosso rei, Príamo? Onde você está, rei? Ó, o velho. O velho tá só o pó, mano. Caralho, mas ele luta, ele vai pra batalha. O velho não tem medo de porra nenhuma. Idoso não tem medo, né? Eles não vão preso. Ah, olha que interessante. Os ícones mudaram. Falange avançar. Manter posição. Mudaram os ícones. Que legal, cara. Cada facção tem um ícone diferente agora. Eu não tinha percebido isso. Talvez eles tenham dado algum update aí. De uma noite pra outra aí que eu não vi. Vamos vir aqui. Eu quero muito utilizar o meu arqueiro de maneira avançada nessa batalha aqui. Ao invés de utilizar ele de maneira safe. Já que tá chovendo, a vantagem vai ser inteira nossa. Simbora. Avança. Com a chuva, a recarga e a precisão é prejudicada. Ó, aquela travadinha que não pode faltar. Mas pra nós a chuva vai ajudar, porque tem mais arqueiros do outro lado do que aqui. E a infantaria não luta mal na chuva, ela luta normal. Simbora. Arqueiros renomados. Esses caras destruíam o Total War Troy. Acho que aqui eles também destroem, né? 33 de dano, 190. Letalidade. Armadura média. Esses caras conseguem trocar tiro. Trocar flechada com todo mundo do outro lado, né? Eles têm formação recuar. Olha que interessante. Muito bom saber. Dá pra usar recuar com eles aqui. Não sabia. Depois eu vou ver. Cadê nossos inimigos? Que não aparecem. Eu acho que eu vou pra cima direto, sem medo, né? Vamos vir aqui. Sem medo. Sem medo de ser feliz. Eu não vou atirar nos caras porque eles estão no meio da árvore. Eu não vou acertar. Vamos lá, vamos direto. Vamos direto. Vamos direto. Atirar aqui não adianta, né? Vamos dar uns tiros só pra, né? Só pra ajudar na hora de... De arrancar o HP dos caras aqui. Ó, oh, nossos caras já estão tirando lança no inimigo aqui. Olha isso. Ó os caras tirando lança. Pensei que eles nem tivessem no range ainda, mano. Beleza, vem pra cá com os nossos arqueiros. Falange, avançar. Pronto. Defendi o ataque dos caras aqui. Vai lá, Príamo. Ataca aqui pelas costas. Você vem aqui. Cara, isso é interessante, né? Vamos buffar aqui o tiro direto. Vamos mirar aqui. Aqui a gente tá ganhando bonito aqui. Vem cá pra dentro. Os arqueiros estão acertando aqui? Então, tô acertando aqui. Esses caras vão tudo morrer. Beleza, já ganhamos aqui. Já ganhamos aqui. Príamo. Vem pra cá pra não tomar tiro. Esses caras tomaram baita de um charge pesado, mas agora a gente consegue ganhar. Eles são pesadões, dá pra... Caramba, eu tô errando tudo aqui, impressão minha. Estranho, né? Vamos atacar aqui. Parece que eu tô errando os tiros aqui. Ah, tá num ângulo ruim, galera. Os disparos estão num ângulo ruinzinho, né? Eu não consigo nem passar por aqui. Vamos pra cá. Ataca aqui você. Esse cara vai fugir daqui a pouco. Nosso lanceiro ficou parado aqui. Aí, agora vai. Ó o Príamo. Ó o rei. Vai. Vai, velho. Cospe na cara dele. Vai, velho. Mata alguém, velho. Cacete, bateram no velho, mano. É esperar demais de um idoso também, né? Vamos atirar aqui. Pronto. Já ferra esse maluco aqui. Pronto, aqui já bota pra correr aqui. Tá morrendo tudo. Aê, bota pra correr aqui também.
Matamos o rei inimigo? O general inimigo? Ótimo. GG. Botamos aqui pra correr de novo. Matamos todo mundo? Tem esse cara aqui que não vai embora, esses combatentes aqui, ó. Combatentes litorâneos de Clava. Vai, velho. Toma, joelhada. Maluco, velho, ficou puto. GG, vitória. Incontestável? Incontestável. Ok. Vamos matar todo mundo, né? Estas são as doutrinas da guerra. Morram. Execute. Nossa primeira batalha. I have done well. O Príamo usa uma clava, né? O que faz com que ele ignore a armadura. Não é o tipo de arma que eu gosto. Eu gosto de espadas ou lanças. Ou o general tem que dar muito dano ou ele tem que tankar. Deixa eu ver. Deveria eu pegar bônus disso aqui? Defesa. Eu vou pegar manutenção. Manutenção é bom, cara. Defesa também é bom. As duas coisas são boas. Ele tem uma parada aqui, ó. Prudente na coleta. Reposição e movimento diminuído. Isso é interessante a longo prazo, porque a reposição 8% é bom. Especialista montado em munição, carruagem. Olha, lá pra frente talvez seja útil esse talento aqui. Bota tudo isso aqui nível 5, né? Cara, eu vou fazer o seguinte com o Príamo. Eu vou botar tudo isso aqui nível 5 no começo. Eu vou pegar todos esses bônus aqui. Deve ajudar pra caramba isso aqui. Pelo menos pra ele, né? Ele ajuda. E é o seguinte... não dá pra construir nada aqui, não. Ah, dá pra construir coisas em Troia. Vamos fazer um forte. E vamos fazer uma torre. Não dá. Agora não dá mais pra fazer mais nada. Heitor. Prince Hector. Andrasteia tem 8 carinhas. Eu não sei o que tem lá. Eu sequer tenho capacidade de invadir essa cidade aqui. Vamos fazer o seguinte. Vem pra cá. Vamos emboscar seja lá o que for que vier aqui. Set an ambush. Não dá pra ver nada, cara. Tem muita floresta aqui. Não é uma boa ideia rushar. Deixa eu ver. Talvez deva ser bom vir pra cá com o velho. Vamos vir aqui. Vamos vir pra cá com o idoso. Caso alguém ataque a gente já tá emboscando. Vamos ver o que, a gente pode recrutar. Esses lanceiros parecem ser horrorosos. A armadura deles é quase nula. Tem muita defesa por causa do escudo, mas são ruins. Eu acho que eu vou estar recrutando... Eu tenho espadachim, eu tenho arqueiro. Cara, vamos recrutar dois fundeiros aqui. Porque eles são os únicos que vão ser capazes de causar dano nos inimigos, né? Enquanto a gente está construindo nosso prédio aqui. Vamos vir na dinastia? Ok, estamos aqui. Príamo, herdeiro, Heitor, esposa, Hécuba. 48 anos. O Príamo é bem velhinho, galera. Ele é um pai benevolente. Anax, chefe atual da árvore da dinastia. Pode nomear um herdeiro masculino que sucederá. Como líder da facção, unidade de guarda-costas personagem não custa manutenção. Caramba, isso é muito bom. Ok, acho que todos eles são assim, né? Árvore da dinastia. Meu Deus, Heitor já é casado com a esposa dele e tem um filho, Astianax. É menino? É menino. Paris, não tem esposa. A gente tem que resolver isso. Senão ele vai casar com Helena e a gente tá fudido. Brincadeira. Défobo. Criança, a Deifobo. Ok, 15 anos. Creusa, 12 anos. Troilo. Meu Deus, olha a quantidade de filho. Cassandra, Heleno. Carai, quanto filho. Será que dá pra arrumar um casamento pro Paris? Eu acho que eu vou guardar o Paris pra fazer um casamento diplomático. Ainda não vou casar ele. O Heitor, ele tem sucessor, ele tem combatente diligente. Tem bônus legais. Árvore da dinastia. Não, dinastia. Até agora a gente não tem proeza. Ok. Até agora não tem, não tem proezas aqui pra gente ver. Bom. Tô recrutando. Vamos passar. Ah, objetivos, né? Quase que eu me esqueci. Pequena vitória, 12 de 70. A gente já começa com bastante por ser o rei. Por ser o Anax, já tem 10. E por ser rei, né? Isso é interessante. Ok. Vamos ter que unificar essa região. Depois tomar outra região. Boreas Nesus, que é essa região aqui de ilhas. Provavelmente a gente já vai tomar todas essas regiões aqui, ó.
Tereia, aí depois vim pra cá. Não vai ser fácil, não. Vamos lá, vamos passar. Olha isso. Vieram saquear aqui. Nojentos. Eu não consegui emboscar, foi por pouco. Tá bom, eu posso lutar só com o Heitor e ganhar, né? Ou eu posso chamar papai pra ajudar, não é? Eu tenho mão de obra alta aqui. Vamos fazer um prédio aqui de recrutamento. Ah, não dá pra fazer nada ainda. Eu poderia fazer um prédio de Apolo também pra ganhar um bônus legal. Até agora não abriu aqui. Eu tenho que chegar no turno 3 pra desbloquear, né? Não tenho pedra. Vou precisar brigar com alguém. Ou diplomacia. Vamos lá. Eu tenho um aliado, não tenho? Eu vou tentar manter esse aliado. Vem aqui. Born for war. Of course we can speak. Amigo, eu quero pedra. Você pode me dar pedra? 1000 de pedra e eu te dou comida? Vamos lá. Caramba, você não aceita tanta comida assim, não? Ele quer bronze, né? Deixa eu ver. 100 de bronze pra você e 1000 de comida. Toma aí. I'm happy with... Aê! Perfeito. Agora eu posso construir umas paradas aqui. Vamos fazer esse prédio aqui de salão de recrutamento. Pra gente não custar muito caro recrutar novas unidades, né? Vai ajudar bastante. Entreposto. Aqui em Troia. Eu vou fazer a torre, né? Pra Troia não cair. Troia não pode cair. Deixa eu ver. Sobrou mais uma ordem pública aqui. Esse povoado aqui vai ser só comida. Esse povoado eu acho que vai ser só comida. É a melhor coisa que a gente pode fazer. Faz comida aqui. Esse povoado aqui eu acho que eu vou fazer madeira logo depois. Vamos lá. Defender of Innocence. Posso atacar aqui e posso vir pra cá com o velho. Wanax! No laggards now. Pera, esse velho vai passar por onde se eu vier pra cá? Ah, ele passa por aqui. Mas ele gasta toda a velocidade dele se ele vier por aqui. I know my duty. Vem pra cá. Pra perto aqui. Eu acho que o cara vai correr, com certeza, né? Por que que tá de noite? Por que que não tá de dia? Por que que o mapa travou no... Travou de noite, tá ligado? Vamos lá. Defender of my people. Aê, se ferrou, doido. Opa, milícia. Não tem fotinha essa unidade aqui. Vamos lá. Nossa. Olha o tamanho do escudo do maluco, cara. Aê. Fatality. Vamos... Eles pertencem a nós agora. Replenish, 7%. Não precisa. Mata eles. Make their deaths quick. Ah lá, os dois uparam de nível. Tal pai, tal hijo. Vamos lá, Hector. Ready to defend. O Heitor, com certeza, eu vou botar manutenção pra ele. Vou dar... Atacar com força total. O velho já tá com escudo? Tá. Ok. Dá pra atacar a cidade de Andrasteia. Deixa eu ver. Mas dá pra atacar com esse cara aqui. Com o Heitor. Deixa eu ver as unidades. 8. Nossa. Lanceiro oriental. Espadachim de Açua. Arqueiro. Olha! Prince Hector. O Heitor não ganha. O Heitor apanha pra esse cara aqui. Vamos vir aqui na beirada. Stay sharp. Vamos recrutar alguma... Ele tem um espadachim escolhido de Troia. Deixa eu ver o que esses caras têm de bom. Na moral. Beleza, desproteção. Bater em retirada. Atacante inconsequente. Ah, é maluco. É maluco. Eles atacam sem avisar. Ataque de flanco aprimorado. Ok, vigor poderoso. Encorajar. São unidades fortes. Avanço heróico. Beleza. É uma unidade poderosa, mas é maluca. Só dá maluco em Troia, cara. Vai a merda. Vamos recrutar dois lanceirinhos aqui. Pra gente poder ter uma linha de frente decente junto do Heitor. E vamos passar pra gente poder atacar aqui. Simbueiras. Facção encontrada. Esquiro. Victory awaits. Deixa eu ver. Recrutei os meus lanceirinhos. Eu acho que eu consigo lutar só com o Heitor aqui.
Eu queria uma batalha só com o Heitor pra ver se a gente é forte. Vamos fazer aqui recrutamento de arqueiros? Eu realmente quero muito ter arqueiro bom. Troia não é nada sem seus arqueiros. Divindades locais! Apolo! Centro de culto. Um general que adora Apolo ganha mais letalidade de projéteis e munição. Interessante. O Heitor só tem um fundeiro. O Príamo tem mais gente. Eu acho que o Príamo precisa ser o devoto de Apolo. O Paris logo em seguida. Quando o Príamo morrer, eu vou colocar o Paris como o herdeiro de Apolo. Mas até lá é papai. Até lá é papai, papai, papai. Vamos ver um negócio aqui? Cime, Eressos, esses caras são meus inimigos mortais, provavelmente. Eu tenho que acabar com eles. Deixa eu ver aqui, ó. Companion of Ares. Deixa eu ver aqui. Eles são vassalos? Não, eles são aliados defensivos dos caras da Macária, que são esses malucos aqui, em Eressos. Eu vou destruir esses caras aqui. Deixa eu ver um negócio. Cime, Pelópia, Esquiro. Olha, não necessariamente. Deixa eu ver aqui. Trácia, Tínia. Eu tenho que destruir aquela ilha. Eu tenho que tomar essa ilha aqui. Não tem como. Eu tenho que tomar essa região toda aqui. Dolice. Ou não. Talvez esses caras me odeiem, mas talvez eles não vão querer lutar comigo. Eu vou ficar de olho. Eu vou voltar aqui com o velho. Great deeds await. Vamos voltar aqui com o velho. Vamos atacar só com o filho ali. E vamos manter uma... um exército mais ou menos aqui. Vamos vir pra cá. Aqui é território meu, né? Vamos vir aqui. Vamos recrutar uns carinhas bons aqui pra gente invadir aquele território ali. Olha, espadachins. Interessante. Eu não sei se eu quero espadachins. Eu quero fundeiro. Vamos lá. Já tem dois, droga. Guerreiro de Assua. Letalidade alta. Vamos recrutar esses caras aqui pra dar porrete. Porrada com porrete nas costas dos outros. Dá porretada. Vamos lá, Heitor. Vamos invadir. Eu não tenho medo não, doido. Eu poderia fazer o cerco aqui, mas eu tenho vantagem com esse cara aqui. Os lanceiros deles são fortes, hein? Vamos lá. Salva. O negócio é a gente não morrer pros arqueiros. Tomara que chova. Olha só, galera. Aconteceu. Chuva. Caramba. Não acredito nisso, cara. Isso é muito bom. Vamos tentar tomar essa região aqui. Vamos esconder esses caras aqui. Eu vou tentar tomar aquela região do outro lado. Cara, chuva. Chuva ajudou a gente pra caramba aqui. Eu não sei se vale a pena. Vamos botar um espadachim junto com o cara aqui. Vamos lá. Bota os dois juntos aqui. Vamos tentar invadir pela frente. E tentar... ou tentar vir por aqui. Vamos tentar vir por aqui. Por aqui é o melhor lugar. Vamos lá. Lanceiro na frente, é claro. O espadachim mais poderoso do oeste por aqui. Esses fundeiros, nem sei se eu vou conseguir usar por causa da chuva. Sendo muito sincero. Vamos lá. O general na frente, talvez. Vamos lá. Simboeras! Dois lanceiros aqui, um arqueiro. Aqui, vamos pra cá. Essa chuva nos ajuda bastante. Eles vão errar tudo, cara. Eles vão errar todos os tirinhos. Eles vão errar todos os tiros. Só que só tem um arqueiro aqui. Ah, olha aqui. Aqui tem uma espadachim de Assua. Eu acho que eu ganho deles com esse porreteiro aqui. Cara, vai ser difícil. Essa unidade é forte. Deixa eu ver aqui. Esses dois caras ganham dele. Ou não? Caramba, vai ser difícil. Deixa eu ver esse cara aqui. Esse cara é de igual pra igual. Os outros dois caras... os outros caras eu já não sei.
O outro carinha aqui eu já não sei. Vamos vir aqui. Fica aqui junto. Olha os caras correndo aqui. Olha que trouxa. Então vim pra cá, reto aqui. Rapidinho aqui. Eu vou atirar aqui. Naquele cara que tá mais junto ali. Eles estão atirando dos nossos lanceiros porque os nossos lanceiros apareceram primeiro, mas sei lá, vambora. Eles não vão morrer, não. Deixa eles gastarem munição com os carinhas mais merda que a gente tem. Aquela travadinha que não pode faltar. Esses caras pararam de andar por algum motivo, né? Parar de andar, mano? Estranho. Charge aqui. Charge aqui. Ataca esses lanceiros aqui. Agora é o seguinte. Ataca. Ataca junto aqui. Talvez dê pra tirar bastante vida aqui. Vamos ver. Nossos porreteiros vão tirar muita vida. Deu pra tirar. E ativa isso aqui. Pronto. Que é o avanço heróico aqui. Ataca aqui os lanceiros. Estamos ganhando aqui. Os lanceiros não estão dando conta de correr da gente. Vamos lá, Heitor. Ataca, Hector. Caraca, eles são pesadões, velho. O Heitor não corre. Vamos vir aqui. Boa, tá matando tudo aqui. Aqui a gente tá ganhando, galera. Olha isso. O porreteiro tá matando os caras de armadura. Tá dando certo. Bate, maluco. Tá funcionando. Tá funcionando direitinho. Pronto, pega os arqueiros aqui. Não deixa os arqueiros atirarem na gente. Fundeiro, vem pra cá. Ganhamos aqui, ganhamos aqui. Esse lado é nosso. Não, filha da mãe, pera aí. Vem pra cá. Nossa, eu selecionei um cara aleatório aqui. Você vem pra cá. Segura tudo aqui. Ganhamos aqui, ó. Acabamos com os malucos aqui. GG. Desative essa merda aqui. Vamos lá. Troy forever. Ó, o general inimigo tá vindo aqui. Ferrou. Bufa aqui. O charge dos espadachins aqui. Nossa, cara. A chuva, ó. Só tenho que agradecer. Vamos vir aqui. Vira pra cá. Tiro direto. Vamos atirar nas costas desses caras aqui. Ataca aqui. Pronto. Matamos aqui o inimigo. Vem pra cá. Dá a volta aqui. Esses caras, vem pra cá. Tem um maluco voltando ali? Não. Esse cara não volta mais. Eu acho que dá pra gente correr pra cá ou ir pra cima, né? Vamos pra cima. Não vamos capturar ponto nenhum aqui. Aqui a gente tá metendo... Ó, o cara voltou. Eu sabia que ele ia voltar. Vamos tacar pedra naquele cara ali. É a melhor coisa que a gente pode fazer aqui. Ataca aqui. Tomara que o Heitor não morra, cara. Eu acho que os nossos espadachins aqui vão fazer um trabalho bom aqui. Ah, o cara atrapalhou aqui meu ataque, mano. Vamos continuar dando pedrada aqui, mano. O cara atrapalhou a gente. Ah lá, não consigo atirar. Desgraça. O cara me atrapalhou aqui, ô. O cara me... Ah, tá morrendo aqui. Tamo conseguindo aqui. Embora... Embora pareça... Pareça que o jogo sabotou a gente. Vamos vir aqui. Aê, deu certo. Expulsamos o inimigo aqui. Não preciso mais ficar expulsando os outros, não. Aqui a gente tá ganhando aqui, mano. Ganhando terreno. Ó, os caras tão avançando devagarzinho aqui.
chutando as costas dos outros, dando soco na costela. Eita, porradaria. Toma. Ai, ai, ai. Acabou aqui. GG. Ganhamos. Não tem mais o líder dele está morto. Os meus escolhidos de Troia entraram em modo Berserker aqui. Eles não mais me obedecem. Os caras voltaram pra luta ali. É muita loucura, né? Vamos ficar aqui. Vamos ficar aqui na frente. Eu vou botar esses lanceiros pra matar o cara aqui. E esse fundeiro pra vir pra cá. Esses caras estão cansadões por causa da chuva, né? Acabou. Não, não acabou ainda não. Foram embora esses aqui, mas não acabou ainda não. O general não morre. Vamos capturar a praça. Tá faltando um general. Tem um cara escondido ainda, galera. Onde é que será que tá esse cara? O cara tá saindo do controle toda hora aqui, o escolhido. Ele vai correr atrás desses malucos aqui, ó. Isso é um problema. Por isso que eu achei ruim quando eu vi que essa unidade era louca. Era Berserk. Eu tenho um histórico ruim com Berserkers, galera. Quem tá assistindo a série aí com... Quem assistiu a série do Irsu, que tem no canal aí, tá ligado por que eu odeio essas unidades Berserkers. São completamente loucas, cara. Vamos vir pra cá. Ó, o cara... Olha aqui. Ele parou agora de correr aqui. Completamente doido da cabeça, cara. Vamos tentar dar a volta aqui. Esse general aqui já não quer morrer, né? Esse general é muito mais resistente do que o outro. Vamos cercar ele pra acabar com ele aqui. Tem uma outra unidade de espadachim por aqui. É sempre assim, né? Tem sempre uns caras escondidos aqui. Agora que eles mudaram o cerco, vai ser sempre assim agora. Beleza, estamos passando aqui, cara. Os malucos com porrete no meio aqui passando. Sem pena. Mata todo mundo, acabou. Vamos vir aqui com os fundeiros. Ganhamos. Acabou, espadachim. Ah lá, mano, só com o Heitor. Eu poderia ter cercado a cidade com o pai e o filho? Poderia. Seria emocionante? Não. Ó. Ó. Tome. Aê, matamos pra caramba, hein? Matamos pra caramba. Os gregos parecem lutar melhor do que os outros personagens, né? Eu não tenho tanto medo de mandar o Heitor pra batalha. Ok, facção... Olha, foice de qualidade. Manutenção de alimento, crescimento de mão de obra. Isso é bom. Vamos pegar bônus com o Heitor. Pegamos dois pontos aqui. Eu acho que eu vou vir até aqui, ó. Mestre especialista em bronze. Pra eu ter manutenção reduzida com 10 unidades. Pera aí. É até 10 unidades ou menos. Caramba. Eu já tenho 8. Tá, vai chegar uma hora que eu vou ter que substituir as minhas unidades, né? Provavelmente. Vamos melhorar aqui pra gente poder pegar o prédio Distrito de Escultores... Escultores de Pedra. Isso vai ajudar. O velho tá lá recrutando. Eu não vou fazer nada aqui. Sobrou mais alguma coisa aqui. Ah, tem coisa pra fazer aqui, ó. Faz isso aqui. Faz santuário. Pera aí. Isso aqui vai ser construído aonde? Aqui em cima? Não. Cancela. Constrói aqui dentro. É mais seguro. A chance de alguém destruir é menor. Decreto. Vamos decretar comida, né? Mas aí diminui pedra. Manutenção. Custo de recrutamento. Vamos pegar isso aqui. Peraí. Vamos pegar isso aqui pra gente poder recrutar um exército maior, né?
Recrutadores profissionais. Vamos precisar de um exército bom. I know my duty. Eu acho que dá pra atacar Sime com o rei Príamo. Tá fraquíssima a cidade ali. Eritreia e Sime estão fracas. E eu ainda vou ficar de boa com meu parceiro aqui, ó. I'll do meu vizinho it right. Aqui que é inimigo dos caras. Vamos lá. I have done well. Olha, subiu o nível de administração. O que que a gente ganhou aqui? Apolo, Afrodite. Olha o peitinho dela aqui. Deixa eu ver. Moral, reposição. Afrodite é uma deusa boa. Poseidon. Movimentação, influência, comida, madeira. Isso aqui é bom demais. Mas só onde tem porto. Zeus. Satisfação, construção. Zeus é bom também. Caramba. Aura e projétil. Eu acho que Zeus é o melhor deus, né? Ares. Recrutamento, menos moral para os inimigos. Caramba, cara. General devoto de Ares é bom. Cara, o que, que é isso aqui que o jogo fica mostrando pra gente? Hecatombe? Nova... Ah, ele queria que eu visse todos os deuses do jogo. Vamos lá, comida. Vamos pegar alimento, né? Eu queria vir pra cá. Eu acho que eu não vou pegar alimento não, cara. Eu deveria rushar uma nova divindade, né? Não seria interessante? Vamos pegar comida primeiro. Dízimo dos pescadores. E força da boa governança. Isso aqui vai ajudar. Olha que interessante. Duração de oração, espaço, duração. Eu posso subir aqui, ó. Não, não vai dar. Vamos ver como é que a gente vai fazer. Daqui sobe ou daqui desce? Eu ainda não tenho certeza. Vamos ver. Wise King of Akia. E cara, upou de nível. Deixa eu ver o velho. Vamos pegar um bônus aqui com o velho. A foice que tá aqui fica com o filho. Acho que a melhor hora é agora, né? Vamos pegar um bônus de emboscada aqui. Vamos passar pelo território do amiguinho aqui. Vamos lá. Onward we go. O que, que dá pra construir aqui? Dá pra melhorar a região de Percote. Eu deveria realmente melhorar essas regiões ou deveria melhorar isso aqui? Vou melhorar isso aqui, cara. Custo de recrutamento é bem melhor. In Troy's defense. Vamos vir pra cá. Caso a gente ataque o inimigo aqui, o aliado deles vai atacar a gente aqui. Então tem que ficar ligado. Vamos vir aqui. Orar para Apolo. Apolo! Me proteja, Deus Sol. Eu tenho espadachins e lanceiros o suficiente já. Vamos recrutar dois fundeiros. Depois eu vou pegar mais dois porreteiros e esse vai ser meu exército de defesa. Ou eu vou ficar só com isso aqui. Até 10 unidades. Deixa eu ver. Defender of my people. Manutenção de bronze. Para exércitos com 10 ou menos. Então acho que eu vou ficar só com 10. E aí eu vou ficar substituindo os exércitos do Heitor. Eu ainda não pretendo recrutar o Paris. Sendo sincero. Eu vou guardar porque eu ainda não tenho comida o suficiente para 3 exércitos. Master of the Aegean. Vamos passar. Aquiles! O Aquiles está no jogo, eu tinha me esquecido. Eles querem me dar comida em troca de madeira? Eu acho que eu aceito. Manter boas relações com alguns deles seria interessante. Vamos aceitar? Ele é aliado de Beócios e Dolopiana. Vamos aceitar, cara. É o Aquiles, né? É o Aquiles, pô. Vambora. O Kurunta, que é um pacto de não agressão, tudo bem. Conquiste ou ocupe qualquer povoado. Conquiste uma região focada em pedra. Controle 5 povoados. Cara, é o seguinte. Vamos pegar isso aqui.
é o seguinte, nosso aliado aqui destruiu Simer. Eu não vou tomar essa cidade aqui. Eu não vou colonizar lugar arrebentado. Sinto muito. Vamos fazer o seguinte, eu ia tomar esse lugar aqui e já não vou mais. Vamos vir pra água aqui. Mudança de planos. Change of plans. Vamos tomar essa região aqui. Essa ilha vizinha aqui, cara, de Ereços. Esses caras me odeiam. Vamos lá. Vamos vir pra cá. Cadê meu filho Hector? Vamos vir pra cá. Manutenção menor. Quando que a gente libera o legado? Acho que é só no turno 9, né? Já vamos vir pro mar aqui com o Heitor. Vamos lá. Já vai rápido, pra não perder tempo. Aqui eu vou fazer sua comida, né? Deixa eu ver aqui. Aqui eu vou fazer isso aqui. Nesse povoado aqui eu vou fazer madeira. A gente tá ficando sem madeira. Vamos lá, Heitor. Vem pra cá, Hector. Hector. Aqui não dá pra passar porque tem a fortaleza. Mas com o papai aqui, eu vou conseguir atacar esse cara aqui com uma Blitzkrieg. Vou destruir o maluco. Deixa eu ver. Dá pra conseguir pedra com diplomacia? Eu preciso de dinheiro, cara. Ouro. Meu vizinho, você tem ouro, vizinho? Vizinho, eu preciso de ouro, vizinho. Vamos ver aqui. 100 de ouro com... Eu não consigo dar madeira pro cara, né? Deixa eu ver. 1000 de comida, eu acho que 100 de bronze, né? Como eu vou batalhar, eu vou conseguir bronze do meu inimigo. Pronto. Obrigado aí, amigo. Eu preciso desse ouro pra manter as minhas unidades. Elas custam ouro. Vambora. Ah lá, liberamos a corte. Should you insult your peers, interessante. Know that you insult the dignity of my court. O meu filho Heitor, ele é governante da Anatólia. Grande, olha aqui, cara, tem uns caras aqui, velho. Ó o Agamenon, doido. O Agamenon tá aqui. Eu posso dar um trono pra alguém. Carius. Tereia. Vamos dar pra Tereia, que é meu aliado. É meu vizinho. Toma. Pronto. Um aliado meu agora recebeu o trono aqui. E vamos pegar bônus com ele. Fofocar com ele. A fofoca do Príamo, ela dá 30. Interessante. Arautos da Batalha, olha. Influência. Presente de guerreiro. Velocidade. Nossa, isso aqui é bom, cara. Deixa eu ver esse cara aqui, o que ele dá de bom. Desfalcar, ótimo. Vamos lá, unidades de arco. Oh, pera aí, unidades, carruagem, né? Espada e clava tem um custo menor. Deixa eu ver, funda tem um custo menor. Acho que não, né? Arco, vamos lá. Isso aqui eu diminuo o preço das coisas, interessante. A gente já começa como rei, né? Bom, vamos fazer o seguinte. Isso aqui vai afetar os inimigos e vai me dar um bônus. Pedir ajuda. Vamos lá. Já declara guerra contra esse vizinho aqui. Por que que o negócio veio cá pra cima, né? Eu nunca entendo esse menu de diplomacia. Pronto. Vocês me odeiam? Eu também. Guerra. Pronto. Os vizinhos que estão aqui não vão me encher o saco, porque meu aliado tá vindo pra cá. Vamos lá. Sobe aqui. Dá pra pegar esse cara aqui? Vamos ver. Ataca aqui o forte dos caras. Segura. Eu acho que papai vai vir. Papai vem no próximo turno. Vamos vir aqui. Ah lá, doido. Vitória incontestável. Toma. Não tem mais exército, né, nojento? Eu não vou pegar. Eu vou pegar a cura, vai. Make them our slaves. Pertencem a nós agora. Isso aqui é o quê? Posto de parada de gel? Eu vou pilhar. Leave none alive. Eu preciso de ouro. Pronto. O foda é que pilhar tirou da gente movimento. Vamos fazer o seguinte, vem pra cá.
Você não vai conseguir atacar eu e meu filhinho, seu merda. Só no próximo turno que a gente destrói isso aqui. Esse forte tem que ser destruído, porque senão esse cara vai entrar aqui. Esse cara não, senão a gente não consegue passar. Olha que interessante. Dá pra recrutar uns caras bons aqui. Talvez valesse a pena recrutar mais uma unidade de lanceiro, né? Campeão de Troia. Talvez seja bom ter mais um, mas... é muito caro, mano. Olha o custo de ouro. Olha o upkeep. É caríssimo. Talvez no exército do Heitor seja bom ter um. Ou um arqueiro. Mas caramba, é muito caro. Vamos ativar isso aqui. Pronto, agora meu inimigo vai se prejudicar por conta da minha presença aqui, né? Facções em guerra só recebe uma penalidade de moral e de bônus de investida. Beleza, pra cada presença minha na região, né? Simbora. Opa, pera aí. Tem que melhorar as cidades, né? Eu tô viajando. Percote. Vou fazer madeira. Deixa eu ver. Melhoria de povoado de novo. Por que eu melhoraria esse povoado agora? Não é melhor deixar o povoado tranquilo? Por enquanto. Aqui não tem como fazer mais nenhum recrutamento bom. O jogo quer que eu dê upgrade aqui, né? Vamos lá. Só pra gente poder recrutar... recrutar unidade boa, que eu pretendo fazer isso aqui. Esse salão de agrupamento. E pra gente poder fazer comida, né? Vamos lá. Passa o turno. I grow in fame and skill. Vamos destruir aqui, né? Don't hold back. Destrói o forte. Só tem um cara no forte, mano. Mas eu tenho que destruir, porque senão a gente não consegue passar pra cidade. O cara construiu um forte na frente do caminho. Today we triumph. Mata. Make that death quick. Vou ter que destruir, desculpa aí, amigo. Valor is rewarded. Vamos lá. Por que o Príamo tá com a vida baixa? Eu deveria ter lutado a batalha ao invés de auto-resolvê-la. Ele tá com a vida baixa por causa de mim. Manter posição, mas vamos pegar primeiro isso aqui. Essa cidade aqui tem... só tem o general e a guarnição. Vamos lá. Não tem arqueiro. Tem arqueiro. Vamos fazer um cerco bom aqui? Vem pra cá, papai. Ó. Descansa, acampamento. Eu não tenho grana pra recrutar nenhuma dessas unidades roubadas aqui, né? Seria muito legal a gente pegar umas unidades roubadas aqui. Espadachim exemplar? Não. Um campeão de Troia seria bom. Mas o custo é tão alto que eu não vou conseguir mantê-lo. Solicitação. Eu vou querer bônus de batalha com esse cara aqui. Vamos lá. Fofoca. Pronto, agora eu sou amigo desse cara aqui. A fofoca do rei Príamo enche rápido a barrinha, né? Pera aí, deixa eu ver uma parada. Deixa eu ter certeza. Fofoca aprimorada. E eu recebo ouro quando eu encorajo ou desencorajo tramas. Ok. A fofoca é aprimorada mesmo. Zeleia. Acho que eu vou... não sei se eu dou um upgrade aqui. Eu faço um entreposto aqui. Vamos meter... um entreposto de Apolo aqui. E vamos fazer uma torre aqui. Aqui em Willusa, eu acho que eu vou construir... acho que eu vou é construir unidade aqui, galera. Pronto. Eu preciso ter unidades boas também. Vamos passar o turninho. Eu tenho 8 turnos pra tomar Ereços. Talvez seja bom fazer um cerco aqui. Bonitinho, do jeito certo, pra tomar a cidade. O Kurunta, que é uma aliança defensiva... cara, mas o Kurunta tá muito longe, cara. Desculpa, Kurunta. Você tá muito longe.
Foi mal. I am well rewarded. Ok. Negociar ação na corte. Perca uma ação pra ganhar ouro. Vale a pena. Vale a pena porque a gente tá sem ouro. O Príamo pôr de nível parado aqui. Interessante. Vamos pegar isso aqui. Eu ganhei item? Não, não ganhei nada. Make them pay. Ah, o cerco tá indo bem. Mais uma torre? Eu acho que 3 torres de cerco tá ótimo pra poder invadir essa cidade aqui. Ou mais um carrinho? Não. Mais uns 2 turnos, galera. E a gente invade essa região aqui tranquilo. Deixa eu ver. Percote. Já dá pra dar upgrade aqui nas unidades. Eu vou querer infantaria melhor, é claro. Mas também arqueiros. Vamos pegar arqueiro melhor. É o que eu mais preciso no momento. Vamos lá. Não sobrou nada. Eu preciso de madeira. Deixa eu ver um negócio aqui. Mão de obra. Eu só tenho uma província, né? Agora que eu tô vendo. Eu tenho uma província só. Eu vou ter essa daqui. Eu vou tomar essa daqui que vai me dar ouro. E o ouro que eu vou usar aqui vai ser pra ter um exército fodão. Vamos lá. Good, honest. O quê? Agamenon já tá em guerra comigo? Aí é complicado, né? My experience grows. O que que o Aquiles está fazendo aqui, galera? Commander of Myrmidons. O que que o Aquiles e os Mirmidões estão fazendo aqui? Deixa eu ver. Pelo amor de Deus, Aquiles. Son of a god. The Trojans fear me so much that they resort to bargaining. É, babaca, a gente teme você. Você é um babaca. Vamos fazer um pacto de não agressão com ele aqui? Não vai rolar, né? Carai, não vai rolar, não. Ele quer bronze. Deixa eu ver. Meu, olha isso, cara. Deixa eu ver. Eu acho que ele... não acredito. Pronto, pera aí. Olha isso, cara. Não, merda. Porra. Vamos lá. 100 de bronze e 1.500 de comida. Não, 2.500. 2.600. Aí sim. Cara, fica longe de mim, babaca. Não vem me atacar, não. Fica na sua aí, cara. Porra. Legado antigo, galera. Tem 2 legados aqui. Atreu, primeiro Anax. E Perseu, o herói. Vamos com Perseu, o herói. Estabeleça alianças vassalas, defensivas ou militares para ganhar união. Desbloqueie unidades do hall de aliados. Recrute unidades aliadas de qualquer local no mapa. Ganhe união para desbloquear grau de união. Grau de união mais alto, melhora o recrutamento. Organize jogos para ganhar união. Dê auxiliares como recompensa aos vencedores. As facções participantes oferecem recursos. Olha. Isso é legal pra caramba. Vamos lá. Olha só. Espaço de recrutamento. Organizar jogos pela paz. Vamos hospedar um jogo aqui. Isso aqui me dá... Caraca, quanto mais vai crescendo... Olha isso aqui. Quanto mais vai crescendo, eu vou ganhando uns bônus legais, cara. Vamos lá. Aquiles. Você que tá aqui. Vem pra cá. Esse meu aliado aqui. Tereia. Vem pra cá. Acho que não preciso, né? Vamos fazer aliança com os lícios aqui. Não, peraí. Micenas. Será que ele vai ficar puto comigo? Eu assino a paz. Olha que legal. Eu assino a paz quando eu faço esse tipo de evento. Vamos lá, lícios. Vamos colocar aqui os itens. Espada comum. Martelo de mineração vai ficar comigo. Escudo pequeno. Faixa. Pronto. E eu assino a paz? Eu não entendi. Vamos lá. Eu tô em paz agora? Eu tô em paz com Micenas, cara. Lord of Men. Caramba! Que mecânica roubada! Que roubado, velho!
Eu fiz paz com o cara pela mecânica da facção. Minha legitimidade tá alta, minha cena está logo embaixo. É por isso que ele quer me destruir, o Agamenon. Show your courage. Caramba, gostei demais dessa mecânica. Gostei demais dessa mecânica, cara. Wise King of Akia. Martelo, livro administrativo, vamos equipar aqui. Cara, gostei demais, gostei. Eu só tenho uma torre de cerco, cara. Vamos esperar mais um turno. Cara, que legal, velho. Que mecânica foda essa daqui. Vamos fazer solicitação aqui. Presente de guerreiro. Isso aqui vai buffar as minhas unidades na próxima batalha. O que a gente vai fazer? Essa mecânica é roubada, hein? Eu tenho que decidir. Bem roubada. Templo de Apolo, por que não? Vamos lá. Próximo turno a gente vai tomar a cidade. Ok. Nós temos que atacar a cidade pra não ficar sem... Pra não ficar sem... Ouro. Vamos lá. Agora sim, galera. A batalha será nossa. Temos 3 torres de cerco aqui e 1 ariete. GG. E olha só, o papai vai vir por aqui pelo lado. Nós vamos esperar papai? Não. Vamos invadir. Rápido. E vamos chamar papai. Eu acho que essas são todas as unidades de papai, não são? Não tem mais unidades aqui. Vamos pra cá. Vamos correr pra cá com o papai. Enquanto esses caras aqui vão pra cima também. Acho que eu vou logo vir pra cá, né? Deixa eu ver. Nem precisava de tudo isso pra ganhar a batalha, né? Olha os fundeiros como é que estão. Tudo no lado errado. O inimigo não sabe, cara, fazer um cerco decente. Tudo no lado errado. E eu já vi a IA fazer merda em todas as dificuldades, tá? Antes de alguém falar, ah, você tá jogando no hard. No Legendary, ela não faz isso. Eu já vi. Eu já vi a IA colocar a unidade num lugar tudo torto. Em todas as dificuldades que eu já joguei. E não é só esse jogo não, tá? Vários Total War são assim. A torre de cerca é maravilhosa, né? Protege a gente de tomar uma penca de dano quando a gente tá empurrando. Ah, eu percebi uma coisa interessante, galera. A falta de flecha de fogo nas unidades gregas e babilônicas. Não sei se vocês assistiram a minha gameplay com a Babilônia. Eu acho que quando esse vídeo sair, eu já vou estar bem longe com a Babilônia jogando. Mas vocês vão ter visto apenas os primeiros episódios. Falta muita flecha de fogo na campanha babilônica. Na campanha hitita, egípcia, tem muita flecha de fogo. Mas na babilônica não tem. Tem pouquíssima. Vamos lá, papai tá chegando aqui. Eu vou tentar lutar safe pra não morrer muita gente, né? Senão ferrou. Aquela travada que não pode faltar. Anda devagar aqui, vocês. Esses caras aqui, esses fundeiros, já estão no range, né? Ataca lá em cima. Vamos lá. Olha lá, os caras já estão indo embora. Não aguentaram não, já estão indo embora. Vir pra cá pra frente é arriscado demais, cara. Ó, papai tá chegando aqui. Esse cara aqui empurrou a torre, já tá bom, vem pra cá. Deixa eu ver aqui, porreteiro. Vamos vir aqui pra frente com o Heitor.
Eles vão chargear junto com o Hector. Sobe aqui. As torres de cerco chegaram. Aqui dentro eu vou apanhar, hein? Se eu chargear errado, eu vou apanhar. Sobe aqui. Sobe aqui. Tá chegando um porreteiro ainda. Vamos lá. Nossa, se eu entrar aqui agora, eu vou apanhar muito. Vem você, maluco. Entra esse cara aqui. Vamos matar aquele arqueiro ali dentro, né? Melhor coisa que a gente faz. O Heitor aqui vai... Vamos subir a muralha, vai. Heitor, sobe muralha. Vamos descer aqui com os nossos caras aqui. Desce aqui. Aqui a gente meio que pegou o arqueiro, né? O inimigo tava atirando na gente, a gente pegou ele aqui. Vamos lá com o Príamo. Oh, o Príamo vai morrer, hein? Tem essa dúvida, né? Vamos vir aqui pra cima da muralha. Deixa as unidades virem aqui pra baixo, que é menos arriscado pra eles. Vamos descer aqui. Vamos pegar esses caras aqui. Cara, sobe aqui vocês. Eu não consigo... Olha isso aqui. Aê, pronto. Os caras não descem, mano. É foda. Olha isso aqui, cara. A quantidade de fundeiro. Que é isso? Vamos vir pra cá, pra dentro. Ah, o rei Príamo tá aqui em cima. Boa. Ufa, ali o maluco ali. Desce aqui, porradaria. Mata aqui. Mata aqui. Dá pra ganhar aqui na muralha aqui, meu irmão. Olha o tanto de tiro que a gente tá tomando, cara. Mira aqui nesse merda aqui embaixo. Disparo direto. In good order. Foda o Heitor tancar isso aqui, né? Vamos entrar aqui com esses caras aqui. Ainda bem que eu fiz o cerco bonitinho, cara. Imagina. Vem pra cá. Tem um machadeiro forte pra cá. Ah, o general. O general. General inimigo tá aqui. Cadê o meu carinha aqui? Ataca aqui desse lado. Não, pera aí. Você tá bugado, irmão. Aí, voltou ao normal. Tiro direto. Aqui parece que a gente ganhou. Tamo voltando. Por algum motivo a gente parece que ganhou aqui. O Heitor tá apanhando que só a porra. Matamos um general inimigo aqui. Vamos vir pra cá. Aqui a gente tá atirando em todo mundo, cara. Não tá sobrando um inimigo aqui. Todo mundo com disparo direto aqui. O Príamo vai morrer. Bota pra correr aqui, maluco. Não, cara, por que vocês estão lutando aqui? Tem uns caras lutando ali em cima, aleatórios, fundeiro. Pronto, mata aqui. Bota pra correr.
Olha que interessante, os caras aqui estão atirando no, nos fundeiros inimigos. Perfeito, quem tá na muralha tem um range maior agora. Um range bem maior. Beleza, acabamos com os inimigos aqui. Desce aqui você. Nas costas aqui. Pô, o general aqui. Tá morrendo, general. Boa, ganhamos aqui. Aê! GG, galera! Ah, eu gosto com emoção, porra. GG! Aê! An uncomfortable victory. Ok. A gente apanhou um pouquinho, mas ninguém morreu. Ganhamos ouro. Espoliar e ocupar é uma boa ideia, porque a gente apanhou. Bring me the spoils. Aê, terra sagrada ocupada. E a gente fez a missão ainda. Conquiste ou ocupe qualquer povoado. Fizemos. Prince Hector. O que tem pra fazer nessa cidade agora, além de consertar o que tá quebrado? Consertar o porto. Deixa eu ver. Não tem muita coisa aqui nessa cidade, não. Não tem nem mão de obra pra fazer nada ainda. Vamos voltar aqui. Percote. Vamos dar um upgrade aqui em Percote, então. Corte. Should you insult your peers? Eu acho que eu vou tentar ficar de boa com Agamemnon. Ele tem um bônus que é guerreiro de elite, pagamento de exército. Isso é interessante, manter barato o custo dos soldados, né? É uma parada interessante. Vamos ver aqui no velho. Pronto, agora que eu tenho tudo, eu posso usar isso aqui, ó. Tempo de construção para entreposto econômico, para recurso e manutenção de ouro para as unidades. Isso é legal pra caramba. Pronto, agora o Príamo, ele tem menos manutenção. Stand expectant. É o seguinte. You are most worthy. Deixa eu ver as unidades de elite que temos aqui. Recrutamento global. Olha, recrutamento global é uma coisa que só os gregos têm, não é? Se eu não me engano. I could die tomorrow and be glad. Vamos pegar mais um arqueiro. Make camp here. Lembrando, arqueiro a gente usa pra matar os arqueiros inimigos, né? Quer dizer, as unidades inimigas. Beleza. É com esse velho aqui que eu vou continuar a campanha. Eu vou vir direto pra Volissos, que é onde tem ouro. Deixa eu ver se eu consigo pegar ouro com alguém aqui. Um vizinho aqui. Olha, aliança defensiva com o vizinho. Aliança militar com o vizinho. Vizinho, me dá uma grana aí, vizinho. Eu tô precisando, cara. Tipo... Porra, vizinho, tu é muito bom comigo, vizinho. Eu aceito. E se eu botasse o Paris, que é o nosso... Não, eu vou usar o Paris pra outra coisa. Pra uma facção mais forte. Vamos lá, propor. Pronto! Aliança militar, perfeito, cara. Vizinho, ataca o teu vizinho, vizinho. Coloniza, vizinho. Você tem que colonizar, vizinho. Ele tem... Olha isso aqui, cara. Exército grandão e o cara não ataca. Olha esse Doomstack aqui, mano. Caralho. Tudo igual. É tudo igual, velho. A mesma coisa. Vamos lá. Ali. O aliado tá se movendo contra os caras ali. É bom ver o aliado se movendo. The Great Protector. Upgrade aqui no Heitor. Cara, tem uns vizinhos aqui mal encarados, né? Olha isso aqui. Meio puto com a gente. Eu vou ter que destruir esses caras aqui. Heitor. Heitor, meu filho. Ready to defend. Volte para casa, Heitor. É, não dá pra subir aqui, não? Por que não dá? I can't do that. Agora dá. Ship coming in. Que estranho.
Pronto. I ask for your support. Agora vem pra cá, Heitor. A gente vai montar um exército pra destruir esses caras aqui. Tem que jogar safe, galera. Senão ferrou. Aqui é o seguinte. Entreposto da região. Eu deveria fazer isso aqui no outro lugar ali. Eu deveria fazer isso aqui pra melhorar o lugar aqui. Deixa eu ver aqui. Precisa de madeira, pedra e mão de obra. Não tem problema. A gente consegue, não tem problema. Vamos botar um templo de Apolo aqui. E tá bom. Wise King of Achaia. Vamos lá, velho. Não, porra, vem pra água aqui. Forward as one. Quase que o velho foi pro lado errado. Vem pra cá, velho. Across the sea. Across the sea. Cut the waves. Cut the waves. Eu posso fazer uma hecatombe, galera. Que vai dar bônus pra todo mundo. Todos os generais vão ficar com bônus de Apolo. Perfeito. Agora meu general tá com bônus de Apolo. No próximo turno... Cara, isso é muito legal, cara. Isso é legal demais. Decreto na corte, aplica. Isso é legal demais, doido. Eu poder fazer uma hecatombe e poder conseguir apoio dos caras sem precisar... apoio do Deus, sem precisar ir até o templo daqui. Isso é legal demais, cara. Defender of my people. Isso não tinha antes, né? Vamos fazer o seguinte. Vai embora você. You are my chosen. I seek dois arqueiros man. Aqui. Acho que eu vou recrutar três arqueiros. Vai embora esse fundeiro. Pronto. Esse exército aqui vai ser mais poderoso que o outro. Melhoria de povoado. Geleia. Eu sempre leio geleia. Vamos lá. Simbueiras. Unwavering loyalty. Aê, vamos lá. Vamos ver o que a gente pode construir aqui. Pra ficar tranquilinho. Eu acho que eu vou melhorar produção de ouro. Ouro nessa província aqui vai ser essencial. Deixa eu ver. Permuta inspirada com Eólia. Com Aquiles. Cara, não vou fazer barganha com você não, Aquiles. Aquilo ali foi só pra não ter guerra, porque você é um babaca. Ação na corte. Vamos fofocar aqui com Agamenon. O Agamenon não gosta de mim. A fofoca com ele, ela dá menos bônus. Olha, esse cara tem 10. Aqui tem... tem unidade dentro. Wise King of Achaia. Vamos vir até aqui. New course. Vamos vir até aqui, ó, até as praias. O meu aliado tomou a cidade aqui, cara. Ter um aliado forte é uma coisa tão boa, cara. Agora eu posso contar com esse aliado aqui pra quando a gente for tretar. This could work out well. Vamos for lá. Us both. Eu quero bronze, meu amigo. Você pode me dar bronze? 100 de bronze por... 50 de madeira. Deixa eu ver. Pronto, 60 de madeira por 5 turnos. Easily. Obrigado, irmão. Perfeito. Na dinastia, o Paris não tem filho ainda. Será que seria interessante casar? Eu ia usar o Paris pra outra coisa. Cara, não custa muito caro casar um filho, mano. Custa 50 de dinheiro. Sai fora. Eu preferia quando era mais barato. Quer dizer, eu preferia que fosse só casar, tá ligado? We will win diplomaticamente. Vamos lá. Dionisíacos. Guerra, Dionisíacos. Pronto, nossos aliados vieram juntos. Vocês estão fodidos. Vamos vir aqui. Fall upon them. Destrói isso aqui. Engage the foe. Devasta ou pilha? Pilha, vai. We must wait. Eu preciso de dinheiro. Esse cara aqui vai me atacar ou não? You normalmente eles ficam ali bocializando ali um tempo, recrutando, né? Meu exército é tão melhor do que o dele que eu não sei se ele vai conseguir me atacar, não. Meus vizinhos aqui estão enchendo o saco dos caras aqui. Vamos vir aqui. Eles enchem o saco até encontrar alguém mais forte do que eles, né?
Deixa eu recrutar dois lanceiros fraquinhos aqui. E um espadachim. Pronto, agora eu tô pronto. Agora eu tô pronto pra atacar qualquer inimigo que tiver enchendo o saco nas províncias dos aliados aqui. Esse cara aqui é meu aliado. Eu prefiro ajudar ele com essa guerra aqui do que invadir outros lugares rushado, né? Vamos passar aqui. Esse aliado vai me ajudar também. Vamos lá. Kurunta quer aliança militar comigo? Por que que eu faria uma aliança com um cara que tá lá em cima, cara? Não vale a pena. Galera, aconteceu uma coisa muito chata. Aê, tem ao menos 1000 de ouro. Nunca que eu vou conseguir isso aqui. Tenha 40 unidades, talvez seja mais possível, né? 1000 de ouro, talvez seja possível. Vamos lá. Bom, esse cara não nos atacou. Esse cara é um covarde. Eu acho que o exército dele é fraco. Eu consigo peitar. Vamos vir aqui. Olha, o jogo fala que a gente vai perder. Meu amigo. Eu acho que daria pra ganhar, mas olha o tanto de unidade que tem aqui. Vamos voltar aqui. Vamos destruir esse forte aqui. No próximo turno. Esse cara não vai nos atacar de jeito nenhum. Ele não é idiota, né? Então vamos pegar nosso filho aqui, o Heitor. Eu vou rushar. Eu vou rushar pra cá. Pra gente poder ajudar papai. Vamos vir aqui. É melhor rushar pra ajudar papai do que deixar papai sozinho apanhando ali. Vamos ativar o bônus de... O bônus de facção aqui. Aqui na aba, eu tava vindo pegar isso aqui, né? Dá pra pegar por baixo aqui, ó. Era isso que eu queria. Dá pra pegar isso aqui. Perfeito. Espaço pra divindade, oração. Vamos lá. Aqui não sei se dá pra fazer algo de útil por enquanto, né? O jogo não deixa fazer isso aqui agora, não tem mão de obra. Vamos tentar conseguir mão de obra, né? Reposição, influência. Vamos fazer isso aqui. Isso aqui ajuda na mão de obra da região. Corte! Pronto. Agora o Agamenon tá tranquilo comigo. Eu vou pegar um bônus de pagamento de exército. Pra reduzir o custo de algumas unidades. É o único jeito. Madeira. Vamos dar um upgrade nisso aqui, vai. Isso aqui vai ajudar no recrutamento. Próximo turno eu vou destruir aqui. E eu vou invadir a cidade com os dois exércitos. Já que o cara não quer atacar. Guerra civil egípcia. Progress feels good. O cara continua ali, mano. Babaca. Leave none alive. Vamos lá, destrói. Acabou. The pillars of the earth stand strong. Me dá o bônus. Kill the captives. Eu vou pilhar porque eu quero ouro. I am well rewarded. O cara continua ali. É um merda. I lead with courage. Vamos lá. Don't hold back. Ataca, meu filho Heitor. Keep fighting. Pilha aqui a de novo. Seasoned warrior. Pronto, pilha aqui, pronto. Get moving. É a nosso, galera. Leader. Make them pay. O seu ouro é meu. Incontestável. Eu não queria ter te atacado com dois exércitos, babaca. Mas você ficou na cidade. É nosso. É nosso, cara. É. O ouro é nosso. O ouro é nosso. Torre de guarda. Pronto. GG.
Galera, eu espero que vocês tenham curtido. Esse foi o primeiro episódio de Total War Ferro com os Egeus, né? Total War Dynasty. Eu sempre esqueço, né? Total War Dynasty com os gregos Egeus. Mais especificamente, os troianos. Vejo vocês no próximo episódio. Fui!